E aí galerinha do canal, tudo bem com vocês? Usando aqui, na minha opinião, a principal função dessa Makita. Ela que é a DHW 180 18V, que é fazer manutenções em ar-condicionado, essas coisas assim, sem precisar tirar do lugar, né? Você tem como fazer a limpeza, só afastando aqui um pouco o parafuso, puxando ela direto para poder fazer a limpeza atrás, usando apenas um balde e a mangueira que vem nela. A gente tem a manutenção aqui bem feita e sem ter muito trabalho, né? É isso aí, galerinha. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o like. Espero que se inscreva no canal. Falou, valeu, fui.